Então, e como é que é, pessoal? Todos muito bem-vindos aqui ao canal. Eu sou o KNX, espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está tudo ótimo. E hoje vamos reagir aqui todos juntos ao videoclipe que eu mandei. É uma espécie de vídeo de takes que eu gravei. Foi mais tipo numa vila, não sei se é uma vila, é mais tipo campo, estão a ver? Tipo campo e tal. E é mais ou menos tipo, não sei se conhecem a Maiorga. Foi aí que eu tirei fiz os takezinhos e isso tudo. E hoje nós vamos estar a reagir. E eu vou estar a contar tudo o que se passou para nós estarmos para eu estar a gravar aqueles takes e tudo o que se passou para não haver outros tipos de takes. Eu já vos vou explicar tudo. Primeiro vamos reagir e a seguir eu vou falar tudo o que tiver por falar ao longo do vídeo. Portanto, não se esqueçam, fiquem aqui até ao final do vídeo, ok? E reajam comigo e comentem depois o que é que acharam, ok, pessoal? Se ainda não viram o videoclipe, vão lá ver no canal, tá lá para toda a gente ver. Portanto, se ainda não viram, vão lá ver que está muito bacana. Bem, pessoal, olha, afinal nós temos aqui um convidado que não era para ser convidado, mas Então, meus putos. ele decidiu aparecer aqui no vídeo. Então nós vamos reagir todos, com vocês também, ao videoclipe de Alcobaça. Então bora lá. Bora, bora. Vai ser bacana porque só vou mexer aqui um bocadinho no YouTube para aqui, para toda a gente ver. Porque vai ser bacana porque ele também estava lá quando eu estava a gravar e ele aparece em alguns takes, portanto vai ser bacana de ver. Portanto, bora lá, vou começar. Vai. 3, 2. Consegues ver bem? Yeah. Vai, 3, 2, 1 e. Hey, I got a confession. Been losing all momentum. E aí, então basicamente a maior parte destes takes que eu estou a andar é exatamente no carro a gravar. Ele estava com a cabeça de fora. Muito, a maior parte das vezes estava eu tipo sentado na janela. Eu estava sentado na janela enquanto o carro estava a andar. Enquanto o carro estava a andar, para poder gravar Acho que nesta parte ele não estava. É só ali uma. A gente já disse. isto. Vá, bora vou meter isto a dar. Just because it's easy. That don't make it better. Oh, repararam em alguma coisa que aconteceu nesta gravação? Primeiro o dedo dele ali. Parece o meu dedo aqui. Vocês têm de estar muito atentos a esta gravação porque há muitos bugs e muitas cenas que aconteceram e vocês têm de estar atentos. Por exemplo, vou chegar aqui um bocadinho para trás. Quando aparece o Produce by KPNX, exatamente acontece isto. Reparem. Conseguiram ver? Não? Não? Vou andar um bocadinho para trás. Vejam se conseguem ver. Ah, repara, repara. Viste ali, à direita. Quando está a mandar o passado de vídeo, basicamente, ou de gravação, ainda aparece ali um bocadinho da barra. Isso foi uma cena. Do KPNX, Foi uma cena que eu não tinha reparado quando estava a editar e ficou lá. Portanto. Agora já ficou. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. Para meter com que Alcobaça, ou seja, ajude a cuidar que a gente depois de Alcobaça. Primeiro, aquilo é tudo mato, entendem? É fixe, etc. Mas para meter aquilo com que pareça tão fixe como está neste vídeo, é um trabalho muito massa. Este vídeo tem muita correção de cor. Se vocês de vissem as imagens como estavam gravadas no início, antes de serem editadas por ele, epá, iam ficar parvos. Tipo, onde é que aquelas imagens alguma vez diriam, tipo. Vocês iriam olhar para aquilo aí, meu Deus, muito bonito, não sei o quê. Não, mano, agora vocês olham para isto, está bué da bonito. As imagens estavam bué podres, mesmo podres mesmo. E então, tipo, quando eu estava a gravar, tipo, achei aquilo bué da estranho. E depois, quando vim para a edição, pessoal, quem não conhece, o maior segredo da edição é a correção de cor. Um dos maiores segredos da edição é a correção de cor. Que vamos ter um tutorial aqui no canal de uma correção de cor profissional. Não é essas que andam aí no YouTube, que explicam cenas que não faz sentido nenhum. Portanto, nós vamos explicar aqui corretamente e profissionalmente como é que isso se faz. Sim, este cabelo também está bué da podre, não percebo esta cena. Falar de mim, não esquece o meu vídeo. Mano, o meu cabelo, mano, isto é, a corda fica assim, não se mexe mais. Esta transição ficou brutal. Esta transição ficou bem bacana. Desculpa se eu não tivesse ido a fazer a grande reação, é que eu também já vi o vídeo antes. Eu tive a editá-lo, portanto, É aquela cena. Mas estamos a tentar explicar tudo o que estava a acontecer. Para gravar esta placa, nós gravámos
ele gravou 3 vezes uma placa a dizer Alcobaça, pessoal. Pois foi, até que nós chegámos a esta vezes. Placa, não é esta, pronto, tudo bem, gravámos esta. Yeah, para gravar isto foi tipo 3 vezes a gravar Alcobaça, que era uma porcaria de uma placa que estava lá atrás, que não era afinal a placa que eu queria gravar e tal, e pronto, houve um problema de caraças. Tivemos a dar voltas e voltas. Aqui é um hotel, pessoal, vocês não sabem, mas não sei se vocês sabem, mas isto aqui é um hotel. Que existe lá, eu não lembro do nome do querido hotel. Pronto, é um hotel tipo o quê? 5 estrelas, não? 4? Não, é não sei, é 4. É 4? Yeah, eu não ensinei isso, mas a gente estava lá. Ah, está-se bem, então. Se quiserem irem passar umas férias em Alcobaça, mano, olha, tenho aqui um hotel mesmo há 5 estrelas, 4 estrelas, estão a ver? 4 estrelas. Mesmo há 4 estrelas, mesmo há bacana. E um patrocínio do hotel aqui, meus putos, também era bacana. Era bacana, o hotel patrocina aí. Aqui, ele gravar aquilo do trilho, basicamente, a gente está a parar muito, eu já me vou calar daqui a bocado. Já, tu cala-te, mano, estava a falar muito. Para ele gravar aquele trilho, parámos o carro, à frente não sei quantos carros, à frente do hotel, saímos do carro, só para ele gravar a porcaria do trilho. Já, pois foi, foi mesmo. E esta transição ficou bem bacana, porque isto é literalmente a imagem que vai aparecer agora, é exatamente o trilho, portanto ficou bem bacana. Vá, agora vamos calar, pessoal, bora. Bora. Isto aqui foi assim, a gente foi de bike. Eu ia dizer que tantos takes que nós tivemos a fazer sobre pomares, que eu cheguei a uma parte que eu tinha tantos takes para editar de pomares, que pá, eu só meti 3. São tantos pomares lá na aldeia. Aquilo é uma aldeia, não é? É tipo uma aldeia. Yeah, eu disse vila, não é? Alcobaça é uma cidade. Maior que é uma aldeia. É uma cidade, portanto. E o resto é uma aldeia. Yeah. E basicamente, tipo, tantos pomares, tanta cena, tipo. Que eu, nega, esquece, já chega de pomares, vamos só deixar estas 3 takes e... Depois a gente foi dar uma volta de bike e fomos ter um sítio que a gente passa quase sempre lá, que é uma quinta, aquilo basicamente. A gente passa por lá, aquilo é... Supostamente a gente não pode entrar, mas nós entramos. E basicamente, yeah, isto aqui está tipo, vocês verem na imagem, está lá uma votaçãozinha. Isto aqui estava tipo na rua, então, a gente podia entrar. A seguir a gente já vai falar, mas para a gente... Gravar esta parte aqui foi, a gente andar de bike, descer tudo, andar de lado para o outro, parar, à procura de sítios, até que ele virou-se para mim, olha aquele banco, senta-te lá no banco, e tu, senta-me no banco e ele gravou. Eu disse, senta-te só no banco e vai, siga, toca a andar. Mas tipo, tudo o que nós queríamos gravar, nós não conseguimos gravar por causa da cena do Covid, pessoal, que eu não sei se posso estar a falar isso no vídeo, portanto, acho que agora há uma cena qualquer com o YouTube. Mas pode falar o Covid? Acho que é direitos de autorais. Qual que é a cena assim do género? Não podes falar de uma pessoa, pessoal. Não podes falar do Covid. Yeah. Mas por causa disso tudo está a acontecer, o pessoal ter de estar em casa, ou essa grande doença e tal, que eu não vou estar a falar muito disso, está tudo fechado. Então nós queríamos gravar tipo um mistério de Alcobaça. Por exemplo, vocês conhecem o mistério de Alcobaça de certeza absoluta. Nós fomos lá, ele não é tipo estar fechado, mas ele estava em obras, estão a ver? Tipo, era de noite, ia ficar um take brutal, mas tipo, estava em obras, não ia estar a gravar o mistério em obras, né? Yeah. Não ia ficar bonito. Depois, essa quinta que nós íamos entrar, também estava fechada. Normalmente eles deixam entrar, só que estava fechado por causa de... O portão estava fechado e isso tudo. Tipo, estava tudo fechado, eu tipo, só pude gravar de fora as cenas e... Pá, e consegui fazer um bom trabalho com o que tive, acho que... Yeah, bora! But sons and daughters, that shit was amazing. Can we take it back? Para. Aqui muito para contar aqui, sobre este take. Aqui, isto também tem uma. Isto aqui foi quando a gente saltou a votação lá para dentro. Aqui, acho que ali é tipo aqui, um hotel, não sei o que aquilo é. Não, acho que foi um hotel, agora é tipo um restaurante enorme, etc. Yeah, não me faço. São perguntas que eu também não sei muito sobre isto. Mete lá um bocadinho para trás. Um bocadinho para trás.
Yeah, sim, pronto. Aqui está perfeito. A gente olhou lá de fora e vimos, ai, uma carroça! Ai, uma grande carroça, mano, muito fixe. E o gajo, bora lá para dentro, bora, vamos lá para dentro. Ficámos à espera lá não sei quanto tempo, a ver se alguém passava, a ver se a gente podia entrar ou não, sem ninguém nos ver, sei o quê. A gente entrou e ele vira-se para mim, olha, mete lá ao lado da carroça. Ao lado da carroça e ele gravou isso. Yeah, yeah, nós íamos para gravar mais lá para dentro, mas estava lá um carro e nós não podíamos estar a arranjar confusão, então. Foi mesmo. Can we take it back to 95? But we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day. Bué da cringe, estava ali bué da cringe, mano. Porque eu não sabia o que é que estavas a gravar. Eu estava ali bué da cringe, tipo, yeah, queres que eu faça algum movimento, queres que eu não faça, tipo... Yeah, eu não lhe disse o que é que era fazer, eu só me disse para ficar ao lado da carroça. Mete-te ao lado da carroça e pronto, ali qual como no banco, eu fiz aquela cena com a mão, assim, eu não lembro o que eu fiz. Esta sim, acho. Uma cena qualquer com a mão, porque eu não sabia o que era para fazer, nem sequer sabia, tipo, ele só me mandou sentar. Não, é que eu não queria só gravar uma carroça ou só um banco, tipo, não fazia sentido, então, tipo, fiz com que parecesse uma paisagenzinha. Pronto, e agora... Este take que vocês vão ver agora é basicamente ao pé daquela quinta que nós estávamos a falar. Yeah. Tipo... Yeah. Nem não há muito para falar sobre este take. Yeah, isto não é a quinta, ok pessoal? Isto foi algo que eu encontrei um trator vermelho, então yeah, vais a gravar. Yo, what you got in that bag? Candy, cigarettes, and a Playboy mag. Many used to have to work for that. Wait for me, gotta dial up. Can't call my landline, cause it's all tied up. Just back over then. São o quê? 5? Eles são lá quantos gatos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, ainda faltam mais. Estão dois ali do lado esquerdo que eu não gravei. Quer dizer, eu gravei sobre o porteiro take. Isto aqui é uma quintinha. É uma espécie de uma mini fazenda. Nossa boa. Então nós estávamos tipo lá, fui lá ver, já não ia lá há muito tempo. E encontrei este spotzinho, eles estavam a comer e eu, ah, que cute, vais a gravar. Basicamente, já. E depois, já, com a correção de cor e não sei o que, recortá-lo. Já. Imensas paisagens, eu gravei imensas paisagens porque... Sim, pá, porque Alcobaça é bem bonito em termos de paisagem, etc. É bem bonito. E coisas assim de género. É bem bonito, aconselho a ir. Já, Maiorga é bem bonito mesmo, tipo... Eu não gravei muitas cenas tipo Alcobaça, mesmo a cidade. Já, é Maiorga, pessoal. Gravei mais tipo cenas de campo e tudo, que acho que é tipo, a parte mais bonita de Alcobaça. Tipo. Yeah. Temos muitas cenas bem bonitas em Alcobaça, tipo aquele parque que tem até um parque de skate, não sei o quê. Pronto, sim. Isso é bacana, o mosteiro e isso tudo, só que estava tudo fechado, então não é que é isso. E eu gravei aquelas palmeiras, ficou bem bacana, tipo, com o final do vídeo, acho que não era fixe. Pessoal, observem esta parte. Primeiro, preparem-se para um bug que há aqui e observem tudo o que diz KPNX. Depois temos o extra, que é o Storm. Diz criar, mas em inglês é extra. Ah é? Yeah. Oh, repararam? Oh, parei. Vocês repararam o que aconteceu? Não? Vamos voltar para trás. Vê lá se tu reparas. Não, estava concentrado. Vê lá se tu reparas. Reparaste? Não reparaste? Pessoal, olhem para o canto inferior direito. Reparem o que é que vai acontecer. Reparem no texto. Está ali um texto. Eu já vi isto tantas vezes que eu reparei nisto só depois de já ter publicado e já estava com riso, então não fazia sentido nenhum. Bem, o que é que há mais para falar sobre este videoclipe? Nada, foi só divertido e... Yeah, foi algo super divertido de se fazer e de ver. Acho que, para quem não viu, tem de ir ver, está muito bacana o videoclipe.
sem estas paragens todas. Isto aqui é mais um react, então nós estamos sempre a parar e a falar sobre tudo o que aconteceu. Mas se quiserem saber mais segredos sobre este videoclipe, deixem nos comentários, pode ser que nós falemos sobre... Estão ali certas coisas que a gente não falou. Estão ali cenas que nós não gravámos, deixámos no vácuo, porque é melhor... Não gravámos, não, não falámos. Não falámos. É melhor não falar ainda. Yeah. Se vocês quiserem saber mais segredos sobre este videoclipe, deixem nos comentários. Não se esqueçam de ir seguir o Instagram do canal, pessoal. KNX underscore. No Instagram, meus putos, vai estar cá em baixo. Yeah, KNX underscore oficial e... É Razer Forever. Razer Forever, ok, pessoal. De ir lá, dar like nas fotos e estar sempre a ver o Instagram, porque eu estou sempre lá a postar cenas novas e sempre a pedir ideias para vocês. Se vocês quiserem dar uma ideia para um vídeo, eu depois digo no vídeo quem é que deu a ideia. Portanto, se quiserem aparecer no vídeo, é só falarem lá no Instagram. Pois é, pessoal, e nós vamos participar num torneio. É campeonato? Competição. É a mesma coisa. Pronto. É uma competição, Photoshop, etc. Com essa competição, acho que o KPNX já falou disso. Yeah, pessoal, quem quiser saber sobre a competição de Photoshop, não se esqueçam. Estou despenteado. Não se esqueçam de ir ver o último vídeo que eu postei, que é sobre essa competição. Se vocês quiserem saber tudo sobre ela, sobre a competição que está a acontecer no Instagram, existem muitas competições de Photoshop, mas esta é super interessante porque é feita por uma organização super gigante. Tipo, vocês podem ir lá ver no Instagram deles, que eles têm imensos followers e estão a fazer uma competição super incrível. Então, pessoal, não se esqueçam, edições de Underwater, vão lá ver. E nós vamos participar, meus queridos. Então, vá, fiquem bem. Fiquem bem. Fui!